Fala, galerinha cheirosa desse canal, tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. E hoje eu venho te dar quatro opções de perfumes florais baratos e super bons, tá? São perfumes assim que eu adoro, são florais bem elegantes assim, bem perfeitinhos e são da Valentino Viegas. Para quem não sabe, a Valentino Viegas entrega para o Brasil todo. Ela é uma marca de contratipos, né, gente? Uma marca que eu já falo aqui há bastante tempo. Uma marca que traz muita qualidade, as matérias-primas de muita qualidade, os perfumes são muito bem feitos, tem registro na Anvisa, tudo certinho para atender aí, né? Da melhor forma os clientes. E é uma empresa que eu gosto bastante, gente, pela similaridade, pela performance na pele, né? Muita gente já comprou aqui no meu canal, sabe o que eu tô falando, sabe a qualidade que tem esses perfumes. Vocês sabem, assim, que os meus favoritos são os florais, não tem jeito, né? Eu até gosto também de alguns adocicados e tudo mais, mas quando a minha preferência mesmo de verdade, assim, são os florais. Os florais de verdade ganham, né, o meu coração. E eu adoro mesmo, assim, são. Então, são realmente a minha preferência. E hoje eu venho falar dos meus favoritos. Carol, são os mais similares? Gente, aqui estão os que eu mais gosto. Similaridade, muitos lá são, né? O site tem muita opção de perfumes femininos, perfumes masculinos. Então, se você já usa um importado, quer economizar o seu importado, se você já conhece que é um similar, a Valentino Viegas entrega muita similaridade, muita qualidade, tá bom? Mas aqui hoje os quatro florais, tá? Que eu adoro, os meus quatro preferidos. Também são muito similares, mas são assim aqueles que mais fazem o meu estilo, assim, aqueles mesmo que eu mais gosto, tá bom? O primeiro é o Femme Enhance, né? A caixa da Valentino Viegas é essa aqui, gente, ó. Tá bem bonita a caixa, né? Esse preto com prata. A marca tem frascos de 50 e de 100 ml, né? Vocês sempre falam, ah, Carol, eu queria frascos menores, eu já tenho muito perfume. A marca tem, então, tá? Frasco de 50 ml, o que é muito legal para quem já tem muito perfume, né? Ou para quem quer comprar vários, quer diversificar, não quer frascos grandes, a marca trabalha com frascos menores. Então tá aí a caixinha preta, né? Com os escritos aí prata. E as etiquetas novas estão muito bonitas, né? Esse aqui é o Femme Enhance, que eu falo para vocês sempre que é o melhor contratipo do Narciso Rodrigues For Her, né? Esse rosa que eu vou deixar aí na foto. E esses perfumes são rosas ou mascaradas. Esse aqui é o melhor contratipo porque ele fixa e projeta muito. Ele projeta aquele cheiro de rosa mascarada, aquele cheiro, né, elegantérrimo. Esse é um perfume zero açúcar, tá? Ele não é nada doce. Então ele vai projetar aquelas rosas mascaradas. Eu já falei demais desse perfume aqui, né? Sempre que o assunto é Valentino Viegas, eu trago esse perfume. Porque realmente, gente, ele é muito perfeito. Femme Enhance arrasa mesmo, assim, né? Mas ele é um perfume mais elegante. Ele não é um perfume adocicado. Ele é rosas. Rosas bem joviais, tá? Não são rosas pesadas. Rosas bem joviais com almíscar. Muito delicioso, né? Esse perfume é muito clean, muito sofisticado, muito dia a dia. Eu acho perfeito para usar durante o dia. Que perfume elegante. Então, se você curte o Narciso Rodrigues, se você já conhece, acha que ele tá muito caro, pode jogar nesse aqui que ele é maravilhoso, tá bom? Um outro que eu adoro é o Rosa dos Ventos. O meu ainda tá com a etiqueta antiga, né? Agora a etiqueta é nova. O Rosa dos Ventos, gente, é inspirado em Rose de Van de Louis Vuitton, que é um perfume bem caro, que gira ali na casa, né, dos 300 dólares 100 ml. Então ele é um perfume bem caro, bem pouco acessível. E a Valentino Viegas, então, fez uma inspiração muito boa dele. Esse é um perfume que traz várias origens da rosa, rosas frescas também, rosas assim mais no sentido de orvalhadas, frescas, essa rosa de maio, né? Rosa e esse fundo também almiscarado, né? Esse perfume também é perfeito. Ele é mais delicado, né, que o Femme Enhance projeta mais e tal. Esse é um perfume mais delicado, mas é aquele perfume, sabe, que te deixa muito cheirosa, as pessoas vão sentir, vão comentar o seu perfume, mas ele é mais assim discreto. Traz essas rosas almascaradas também muito perfeito. Vocês sabem, né? Eu amo rosas almascaradas. E esse então traz aquelas rosas almascaradas maravilhosas também. Esse perfume é maravilhoso, sempre falo dele aqui. Muito jovial, muito gostoso. Muito dia também, sabe? Muito dia a dia. E o próximo é o Duquesa. Olha essa etiqueta, até combinou com a minha roupa hoje. Olha que etiqueta maravilhosa. Então esse é o Duquesa, inspirado em English Pearl Infused de Jo Malone. Gente, eu tenho dois English Pearl Infused, eu tenho um de 100 ml, um de 30 ml e tenho contratipo. E posso afirmar aqui para vocês, gente, esse perfume é muito parecido com English Pearl, né? Ele traz a rosa, a frésia.
Traz a pera na saída, traz a rosa, a frésia, né? Esse é um perfume muito desejado pelas mulheres. E se você quer o English Pear, pode se jogar nesse aqui, que ele é muito parecido, gente. Ele é muito gostoso. Tem a fixação muito boa, a projeção muito boa, né? E ele também, gente, é um perfume zero açúcar. Todos esses três, né, que eu falei aqui são perfumes zero açúcar. São perfumes mais elegantes, mais sofisticados, só que são zero açúcar, tá bom? Se você curte lá os adocicados, esses aqui não são pra você. Esses são, né, perfumes mais limpos, mais rosa. Sendo assim que o Duquesa é um perfume bem forte, ele é um perfume bem potente. Se eu for falar pra vocês assim de potência, primeiro o Rosa dos Ventos, ele é o mais delicado deles, né? Depois vem o Famantans, que projeta bastante. E depois o Duquesa. O Duquesa ele é bem forte, ele é bem intenso, tá? Pelo menos na minha pele esse perfume, ele projeta e fixa muito na minha pele. E por último, um perfume que eu adoro, um floral também delicioso, é o Nascer das Flores. Olha que etiqueta bonita, né? Que ele traz, amarela. E o Nascer das Flores, gente, ele é inspirado em Le Jour Se Lève, também da linha exclusiva da Louis Vuitton. E é um perfume que traz, né, várias flores, traz jasmim, traz flores brancas e um fundo mais adocicado. Eu também acho ele um perfume mais tranquilo, mais dia a dia, mas ele tem um fundinho assim mais adocicado, mas não chega a ser gourmand, nada melado, enjoativo não, tá bom? Esse também é um perfume muito gostoso. Flores brancas, fundo adocicado, delicioso. E ele também vai na vibe, assim, né, de fixação e projeção, tipo Rosa dos Ventos, assim, um perfume mais delicado, né? Um perfume mais delicado, mais dia a dia. Esses dois são mais delicados, mais dia a dia. Enquanto o Duquesa e o Famantans são mais intensos, tá? Todos eu acho que podem ser usados tranquilamente durante o dia, sabe? Porque não são perfumes doces, não são gourmand, não são enjoativos, não vão enjoar. Gente, esses quatro têm super qualidade. Vocês podem conhecer, me contem aqui depois. Tem Lacine Decantes, tem Guido Decantes. Que isso, minha filha? Gente, ela tá muito levada. Olha quem tá aqui. Tá muito levada. Você quer aparecer lá? Faz tchau. Faz tchau. Faz. Ela tá aqui mexendo no tripé, fazendo assim, ó. Faz caminhão. Faz caminhão. Faz. Caminhão. Gente, tá com 7 meses, já tá de pé pra todo lado. Engatinhando a casa inteira. Tudo que é colocar na boca. Muito levadinho. Da mamãe. Mamãe vai te marcar de batom. Vitória. Vai, tchau. Bom, são esses então, pessoal. Perfumes, né? Tem a Lacine Decantes, tem a Guido Decantes, que vocês podem conhecer aí. O que, que é isso? Biscoito? Ai, meu Deus! E aí vocês podem conhecer, né, antes de comprar. Tava lá, já veio para aqui, né? Que aí vocês podem conhecer, né, antes de comprar, antes de dar blind, conheçam, tem blind. Então é isso, cheirosos, esses quatro que eu adoro, que eu super recomendo, tá bom? Muito obrigada mesmo por assistir, contem pra mim nos comentários quais que vocês mais gostam, né? Deixa seu like, se inscreve no canal, meu Instagram, @caro_perfumes. Muito obrigada por assistir, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo.